got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style, high heels off, I'm feeling alive. Oh my god, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare, honey, I'm on fire, I feel it everywhere, nothing scares me anymore. Estamos aqui hoje para celebrar as melhores coisas da vida: o amor, a confiança e a esperança. Vocês todos foram convidados para compartilhar este momento com o Gabriel e com a Juliana, porque são as pessoas mais importantes para eles. O relacionamento deles tem suas raízes no amor que todos vocês deram a este jovem casal. É uma honra para os noivos contar com sua presença aqui hoje. Embora muitos não morem exatamente ali na esquina, vocês nunca estão distantes dos corações do Gabriel e da Juliana. Vocês são parte insubstituível do seu ontem, do seu hoje e todos os seus amanhãs. Hoje, o Gabriel e a Juliana querem atestar que o casamento não é um fim, muito menos um começo. Esta não é uma cerimônia mágica e não vai criar algo que já não exista. Eles já escolheram um ao outro como sua família e hoje estão celebrando algo que já começou e que vai continuar crescendo ao longo dos anos. Wasn't complete before you, 'cause you are the best part of me. Um casamento precisa de uma comunidade, não apenas para amparar o casal nos momentos de adversidade. Que todos nós possamos fazer tudo o que esteja ao nosso alcance para apoiar e nutrir a união entre essas duas pessoas que tanto amamos. You are the best part of me.
lembro como se fosse hoje de tudo como começou. Nos conhecemos no cinema. O ano? 2008. Assistindo o filme A Múmia. Não lembro muito do filme, pois não conseguia parar de pensar um minuto sequer de como ia conseguir ganhar um beijo seu. Após esse dia, posso dizer que nos tornamos grandes amigos. Quando nos encontrávamos em churrascos e festas, eram horas de conversas. Nas festas você não saía do meu lado e todas as vezes eu tinha que achar uma forma de colocar você pra dentro. Ah, eu já falei sobre amor outras vezes, mas nenhuma delas foi tão difícil quanto hoje. Como explicar o que eu sinto por você em tão poucas palavras? Um amor simples, fácil, leve. Se precisasse descrever nosso relacionamento, essa seria a definição. Te amar é tão fácil quanto respirar. E pra mim, é tão vital quanto. Te amar chega a ser involuntário, porque não tem como te conhecer como conheço e não amar infinitamente. Te amar faz os domingos ficarem curtos e transforma segundas-feiras em um eterno final de semana. Te amar é transformador. Acreditem, até hoje pego no documento dela pra ver se ela é maior de 18. Já a segunda vez foi em 2012, onde realmente tudo começou. Foi um churrasco de amigos do colegial. Cheguei um pouco antes de você e logo quando você chegou fui embora pra outro lugar, não me lembro qual. Me lembro que após uns 15 minutos de ter ido embora, recebi uma mensagem de texto. Na época não existia o WhatsApp. E na mensagem constava a seguinte frase. Você me conheceu menina aos 16 anos. Nesses 10 anos de relacionamento, me ensinou que amar é se sentir em casa, acima de tudo. Que um relacionamento pode e deve ser tranquilo. Me ensinou que amar e ser amada é o presente mais lindo que alguém pode dar. Te amar me curou de feridas antigas, me trouxe paz. Me mostrou que a vida se tornava muito mais colorida quando compartilhada com você. Eu sempre tive exemplos lindos de amor dentro de casa, mas você supera todas as minhas expectativas. Hoje que era pra você ter ficado, você foi embora. Algumas horas depois eu voltei e te mandei uma mensagem do lado de fora, sem entrar na festa, que dizia: vim te buscar, vamos? Lembra disso? Sabia que depois daquele dia não teria mais volta, e aqui estamos nós, perante Deus, família e amigos, nos unindo de corpo e alma. Prometo te amar pro resto da vida. Obrigado por me fazer uma pessoa melhor a cada dia. When the world's getting high, I will go to wherever.
Você me amou aos 16, no segundo colegial, quando só nos víamos de final de semana. Me amou no ano do vestibular, quando nos víamos menos ainda. Me amou na faculdade e curtiu todos os 6 anos dela ao meu lado. Amou meus amigos como se fossem seus. E hoje são, na verdade, hoje são muito mais que amigos, são família. E me amou a tal ponto que vinha e voltava todos os finais de semana pra ficarmos juntos. Tão juntos que não passamos nenhum final de semana sem, sequer sem nos vermos. E fez muito mais do que me amar. Me sustentou, me acalmou, segurou minha mão e mais ainda, se mudou pra morar comigo. Tudo isso pra não me deixar nem um minuto sozinho. Me amou e continua me amando mesmo depois de 10 anos. Hoje, em frente à minha família e amigos, te prometo te amar. Prometo me lembrar todos os dias da nossa vida, de todos os motivos que me fazem estar aqui dizendo sim pra nós. Te amo infinitamente e serei eternamente sua. Takes me, I'm down for the ride, baby. Don't you know I'm good? Yeah.